Oi, oi, meus amores, tudo bem com vocês? Bom, gente, como vocês viram aí no título, eu vou começar a fazer coisas de biscuit. Chegaram todas as minhas coisas aqui e eu já vou mostrar pra vocês. Mas antes de eu mostrar, que fala de me mostrar? Não sei. Deixa seu like, se inscreve aqui no meu canal se você não for inscrito. E ativa o sininho de notificação pra você não perder nenhum vídeo, tá? Bom, gente, também tenho dois Instagrams que vai estar passando aqui na tela pra vocês irem lá seguir. E o link tá aqui na descrição do vídeo. Bom, gente, o que acontece aqui? Eu tô falando bem rápido, porque eu queria falar muito, quero mostrar muito pra vocês. Eu vou fazer brincos de biscuit, gente, sim. Vocês sabem que eu gosto de artesanato, então tudo que vem relacionado a artesanato eu quero fazer, né? Então é isso, daí eu vou mostrar pra vocês hoje as coisinhas que chegaram, ó. Acabou de chegar, ó. Eu abri, já tá aqui na mesa e vou mostrar pra vocês agora. Vamos lá, vamos lá. Gente, olha aqui, eu vou mostrar uma por uma, ó. Eu comprei e venho junto também. Gente, isso daqui é um kit, tá? Daí vem essas espatulinhas, acho que fala, não sei. Que é pra mexer na. Ai, gente, bonitinho! Que é pra mexer nos biscuits, né? Daí, ó, essa corzinha aqui, primeiro, é meio um bege. Lá no nome da loja tá pele 1, se eu não me engano. Tem pele 1, pele 2, pele 3 e assim vai, tipo, mais claro, mais escuro. Daí eu escolhi essa daqui, a que parece meio um branco, né? Eu não sabia que era assim. Se eu tivesse, eu me escolhido um pouquinho mais escura. Mas olha, laranja. Gente, eu não. Gente, eu não tava me aguentando pra esse negócio chegar logo. Vocês não têm noção. Olha aqui, verde. Gente, olha essa lilás, que linda. A vermelhinha. A rosa. A preta, né, gente? Porque preto não pode faltar, né? Branca, branca também não pode faltar, né? Que são as cores principais. Ó, azul e amarelinha. Gente, é essa loja aqui, ó, JL Artesanato. Tô ganhando nada pra isso, né? Mas enfim, eu vou indicar pra vocês porque eu indico várias coisas, então, né? Eu comprei na Shopee, ó, JL Artesanato, tá? Eu amei, gente, de verdade mesmo. Agora a gente vai testar, gente, eu vou tentar fazer um. Não sei se vai dar certo, eu tô ficando nervosa, meu Deus! Gente, eu peguei muitas, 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 muitas ideias no Pinterest, não sei como é que fala. Aí eu vou tentar fazer um. Eu vi donuts, cookies, marshmallow, muitas coisas. Tinha um patinho lá, gente, um patinho, coisa mais linda. Eu acho que vou tentar fazer aquele patinho. Não é pato, gente, é um pinguim, é um pinguim. Eu achei muito fofo. Eu vou. Ai, que vergonha. Enfim, eu vou tentar fazer. Eu vou tentar gravar, tipo, um pouquinho do meu processo. Tipo, primeiro eu vou separar, depois eu tento gravar mais um pedaço. E é isso, gente. Vamos ver se vai dar certo. Tomara que dê, né? Vamos ver. Gente, eu fiz um aqui. Mas, tipo assim, eu não gravei pra vocês o processo, porque eu não sabia se ia dar certo, né? Daí eu vou tentar fazer outro pra ver se vai dar certo agora. Mas eu vou mostrar pra vocês como é que ficou. Eu achei que eu fiz um pouquinho grande. Pra ser um brinco, entendeu? Ai, olha aqui. Não tá muito certo, gente. Foi porque eu fui o primeiro. Gente, olha aqui, eu fiz as patinhas, olha que fofo. Vocês acharam? Olha, eu passei colinha assim no do meio para não cair. Usei essa agulha que tá quebrada para fazer o furinho para entrar o pilão, acho que é pilãozinho, não sei. Ó, usei o biscuit rosa e o branco, gente, olha só. Eu comprei o verniz também, só que o verniz ainda não chegou, então vou deixar ele por aqui. Pra mim passar o verniz quando chegar. Oh, gente, eu tô apaixonada. Gente, ó, pra vocês verem. Eu achei que ficou grande. Quer ver? Eu vou colocar na orelha pra vocês verem. Eu achei que ele ia ficar um pouquinho grande. Deixa eu arrumar um negócio aqui pra deixar ele reto. Ó. Colar não dá, vai ficar gigante. Mas, ó, tá vendo? Achei que eu fiz um pouquinho grande. Mas, enfim, gente, como é o primeiro, né? Vai ficar assim mesmo. E daí depois eu vou arrumando, vou fazendo menorzinho. E também é. Foi o primeiro, né? A câmera escorregando. Ó, gente, mas eu tô feliz. Também dá pra fazer chaveirinho com ele, né? Se não der certo com o brinco. Mas enfim, eu amei. Eu não sei se eu faço o outro. Gente, é muito difícil fazer. Não é que é difícil, mas é muito demorado. Pra vocês foi mó rapidão, mas demorou, gente. Eu acho que eu devo ter ficado 40 minutos fazendo, tentando fazer, né? Porque foi difícil. Mas aí, gente, o que vocês acharam? Vocês gostaram? Bonitinho até, não tá? Gente, eu dei meu máximo. Juro pra vocês. Ainda fica sujando um pouquinho. Parece que eu não limpei, gente. Eu sou burra. Esqueci, era pra mim ter passado um paninho, alguma coisa aqui. Daí fica grudando sujeirinha, bem pequenininha, sabe? Ó, pra vocês verem.
Dá pra enxergar direito, mas tá vendo? Ó, aqui um pretinho, tá vendo? Essas coisinhas me incomodam. Enfim, eu vou tentar fazer outro. Lá vai eu. Ai, não sei. Eu vou pensar o que que eu vou fazer, tá bom? Já Gente, volto. agora são bem tarde na noite, porque eu comecei a fazer um monte, um monte. Só que desisti, desmanchei tudo. Gente, é muito difícil mexer com biscoito, tá? Não é nada fácil. Mas enfim, eu fiz um aqui, gente. Cadê, meu Deus, onde eu pus? Tá aqui. Gente, foi meu preferido, assim. Porque, olha, eu vou mostrar pra vocês, gente, que coisa mais linda. Aqui foi a tentativa que eu tentei, ó, de fazer um brinquinho de cogumelo. Não deu nada. De cogumelo não, meu Deus. Marshmallow, olha aqui, só biscuit pela mesa inteira. Ficou horrível, não gostei. Olha isso, gente, é muito difícil. Jesus, isso daqui, gente, uma lagartinha que minha mãe tentou fazer, ó. Ficou bonitinho até, né? Só não sei o que ela vai fazer com isso. Ah, esses daqui são da minha mãe, ó. A melancia, o ovo. Gente, olha o ovo dela, ficou tudo amassado. Rachei da risada. É muito engraçado, porque isso é uma coisa mais feia que a outra. Olha o marshmallow. Olha o marshmallow da minha mãe, comparado com o meu, velho. Caraca. Gente, muito engraçado, né? Aí, gente, eu gostei das minhas patinhas, que eu já mostrei pra vocês. Elas já estão quase secas aqui, ó. Tô pensando em fazer com elas chaveirinho. E, gente, o meu preferido, vou mostrar agora pra vocês. Tcharam! Gente, olha só que bonitinho. Bom, gente, esses daqui ainda não estão saindo totalmente perfeitos, né? Porque são os primeiros, né? Mas olha só, gente, eu vou mostrar pra vocês verem como é que fica na orelha. Que coisa mais linda. Gente, olha só. Mas eu só vou colocar a venda pra vocês no site, tá, gente? Quando eu realmente pegar manha, quando eu realmente souber fazer. E é isso, porque por enquanto. Por enquanto tá saindo muito bonito, tá vendo? Esse daqui, gente, eu gostei dele, mas tipo, foi um teste, sabe? Mas não ficou feio. Eu vou usar ele. Por enquanto. Mais pra frente eu vou fazer mais bonitos, entendeu? Porque a gente definitivamente é muito difícil mexer com biscuit. Ele seca super rápido. É horrível mexer porque você tem que ficar tacando alguma coisa. Eu taquei creme, mas acho que não é o creme certo. Porque ele seca mais ainda, parece. Ai, gente, não sei. Só sei que foi difícil, viu? Os que eu mais gostei mesmo foi esse donut e a patinha. Eu tentei fazer também um macaron. Não ficou bom, ficou horrível. Desmanchei tudo, fiquei com raiva. Aí foi, gente. Errando que a gente aprende, né? Provavelmente pode ser que eu coloque por essa semana vendo pra vocês, mas primeiro eu vou fazer um monte, vou deixar feito, vou ver se vai dar certo. Enfim, aí eu ponho isso. Não, gente, não vai dar. Mas vai dar, porque eu tenho fé em mim. É isso, gente, olha só. Qual é a nota que vocês dão pra esse daqui, ó? Ó, gente, tem um dó de mim, porque esse daqui é um dos primeiros, tá? Qual vocês gostaram mais, ó? Desse daí ou da patinha? Da patinha, óbvio que não vai dar pra ser brinco, né, gente? Porque olha aqui, senão vai ficar muito grande, ó. Ai, não sei. Eu vou fazer patinha de brinco também, só que eu vou fazer um pouquinho menor. Esse aqui eu vou só fazer chaveiro. Qual desses dois vocês mais gostaram? Porque o resto nem conta, né? Esses daqui são da minha mãe, gente. Foi engraçado, né? Eu dei risada dela, olha isso aqui. Esse aqui ficou engraçado também, mas ficou fofinho. Esse aqui meu, então, ficou horrível. Mas é isso, gente. O que eu gostei mesmo foi esse e aquele. Enfim. Gente, eu vou aprender. Tudo que eu aprender, eu vou trazer aqui pra vocês também verem, tá? Porque olha, é complicado. Aí eu abri, usei as espatulinhas, gente. Ó, essas daqui, ó. Elas realmente são muito úteis, tá? Nossa, úteis de verdade. Peguei esse negocinho que eu já tinha aqui pra pintar o coisinho do dono. Eu pintei com esmalte, mas eu vou comprar tinta, sabe? É isso, gente. Olha, tô feliz porque deu certo. Um pouquinho certo, né? Mas enfim, eu vou aprender bastante ainda. É isso, gente. Eu vou deixar o vídeo por aqui. Assim que eu conseguir fazer mais coisa, eu vou trazer aqui pra vocês verem, tá bom? Então é isso, ó. Um grande beijo pra vocês. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo.